Prontinho, galera, acabei de fazer o corte e agora vamos para as correções, pois no início do vídeo eu tava tão emocionado que falei algumas coisas erradas. Primeiramente, esse aqui é o barbeiro Elber, da barbearia Barber. Isso aí, tá vendo? Pegar a visão, escutaram, Barber 86. 86. Então, caso vocês queiram saber mais sobre o trabalho do barbeiro, o Elber, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o Instagram da barbearia pra você ver o trabalho dele. E também tem um parceiro dele. Adson, ah, deixa eu falar apelido. Vocês vão ver também lá no Instagram, vai ver o trabalho dele, vai ver vários cortes, fotos, etc. E deixa eu ver, é tanta coisa que eu acabei esquecendo. Então, acabei de sair do armário de Nárnia, né? Porque eu tava com um personagem de filme, agora eu tô uma pessoa mais apresentável. E vou mostrar agora pra vocês a barbearia, né? Com mais detalhes, pois o primeiro vídeo que eu fiz foi terrível. Eu mostrei tudo de forma completa e vocês vão ver que barbearia outro nível. Uma sofisticação tipo estilo americano que vocês só vão encontrar aqui, beleza? Olha, com vários tipos de cerveja, só as tops. Ó, que chique. E fora o cabelo que vocês podem cortar, vocês podem também contratar um dos dois para servir como design de interiores. Porque olha o nível dessa barbearia. Contrata ele aí, ó. Aí, ó, tá vendo aí, ó. Outro nível aqui, só tem uns fodas. E tem isso aqui também, gente, a curiosidade, a foto dos clientes. Além disso, vocês podem servir de modelos. Ele já tirou minhas fotos. Quando vocês chegarem aqui, vai ter uma foto enorme do tamanho dessa parede, porque eu não aceito menos, né? Porque eu sou desses. E eu aqui mais uma vez. E é isso aí. Até a próxima experiência de corte e minhas aventuras. Com nada. O amor e o sorriso, o abraço infinito e a surpresa, o pé, a pausa e a pausa, a ponte, o tempo e a pressa, a gratidão, o mar e o profundo, o pássaro, a flor.